As cinco miniaturas brasileiras viraram uma espécie de hit parade. São cinco peças simples e melódicas. O duo das virtuoses Clélia Galiano e Rosana Lancelotti tocou no Carnegie Hall, em Nova York, e encerrou o concerto com as cinco miniaturas brasileiras. Poucas notas, simplicidade. Com isso, passa-se um pouco da riqueza dos ritmos da nossa música. Cinco miniaturas brasileiras, prelúdio, toada, choro, cantiga de Ninar e baião, regência Edmundo Villani Cortes.